Está gelado. Está. Está 23. Está fixe? Está ótimo. Vais pegar os noivos. Agora vamos saber o sexo da criança. Diga, tem alguma coisa a dizer? Não posso dar a informação. Não consegui gravar, mas tenho de dizer que o sexo da criança é uma menina!
Entretanto, já mudou de roupa. Aqui está ela. Essa senhora! Uau!